Vascão, nosso boletim de notícias rápidas aqui no nosso Comenta Léo. Vamos falar aí sobre a saída, entre aspas, do Alex Klemf, né? Que era o treinador de bolas paradas do Vasco. Vamos falar também sobre as especulações de laterais direito no Vasco. Enfim, a gente vai falar muito a partir de agora de Vasco da Gama. É um novo vídeo, já peço a você que deixa o like, compartilha muito com a galera. A partir de hoje a gente vai trazendo também esses vídeos mais rápidos, com informações mais dinâmicas para vocês. Enfim, agradeço também a galera que está chegando pela primeira vez, seja muito bem-vindo. E a galera que já nos acompanha, muito obrigado pela moral. Olha, o Alex Klemf, tá passando até na sua tela aí, anunciou hoje a saída do Vasco da Gama. Mas o que aconteceu, Léo? Ele não viria para ficar no Vasco, não. Qual era a situação do Alex Klemf, que era o treinador de bolas paradas do Vasco? Ele veio para um intercâmbio. A 77 tinha deixado bem claro. Ele veio para trabalhar nessa reta final de Série B e ele não ficaria. O Vasco iria adotar essa nova função, né, como um intercâmbio mesmo, como um estagiário, vamos dizer assim, para ficar melhor explicado, do Vasco. Em 2023, o Vasco pretende continuar com essa função, inclusive é da 77 querer continuar nos seus clubes. Inclusive o Alex Klemf vai para o Genoa, então ele vai ser agora o treinador de bolas paradas do Genoa. Ele agradeceu ao Vasco, inclusive, disse que aprendeu e gostou, aprendeu a gostar mais ainda do futebol com o Vasco, mas era o período de intercâmbio dele, que era até o final do ano. Ele se despediu, vai agora ser treinador de bolas paradas do Genoa. Isso já estava previsto, não é uma novidade, não é uma mudança que houve, não. Isso já estava previsto desde quando ele chegou. A gente até chegou a falar aqui com vocês que era um intercâmbio. Então é isso que aconteceu com o Alex Klemf. O intercâmbio acabou e ele agora será o treinador de bolas paradas do Genoa. O Vasco deve buscar no mercado alguém com a mesma capacidade do Alex para fazer essa função no Vasco da Gama. Hoje também surgiu a informação sobre Guga, né? Segunda vez que surge a informação sobre Guga. E a gente já tinha dito isso há tempos atrás, que como o Bertolucci vai ajudar o Vasco, Bertolucci, depois que estreitou as relações com a 77 Partners pela renovação do Andrei, ficaria corriqueiro nomes como Caio Jorge, nomes como Bissoli também, como o próprio Guga Neto, que é o goleiro que está no futebol inglês, que também está no casting do Bertolucci, aparecerem no Vasco. O que é que acontece? O Eduardo Cudê vai definir se ele quer continuar com o Guga ou não. Havia uma história lá em Minas que o Rodinei seria o lateral contratado pelo Galo, e aí o Guga sairia. Só que o Rodinei hoje acertou com o Panathinaikos da Grécia. Então, nesse momento, o Guga aguarda uma situação de que o Cudê vai avaliar se ele merece, se ele vai ficar na equipe do Galo ou não. Neste momento, o que é que houve? O Bertolucci, obviamente, já ofereceu o jogador para alguns clubes, inclusive clubes do Brasil e clubes da Europa também, porque em caso dele não continuar, dele não ser aproveitado no Galo, ele já tenha para onde ir. Mas nesse momento ele aguarda a definição do Eduardo Cudê para saber se vai continuar com o jogador ou não. Matheusinho e Natanael. Situação de Natanael, um lateral muito promissor da equipe do Coritiba, são os valores. A equipe do Coritiba quer um pagamento pelo valor do Natanael. Eles hoje dizem em torno de 10 milhões de dólares. O Internacional foi um time que fez uma proposta pela lateral Natanael, só que não agradou Coritiba, porque o Internacional queria proposta por empréstimo. Coritiba quer vender o jogador porque é um dos seus maiores ativos, tem 20 anos, é um dos laterais mais promissores, fez uma Série B muito boa. Na Série A não conseguiu desempenhar tão bem, alternou entre titular e titularidade e reserva, mas nesse momento é um nome sim que interessa ao Vasco, mas o Vasco não fez nenhuma proposta. É um nome que está sendo observado porque é um jovem valor do Brasil, né? Não só no Brasil, ele está sendo observado também por outros clubes de fora, por isso até o Coritiba faz um valor alto. Sobre Matheusinho, hoje em entrevista, o Sérgio Frota, que é o presidente do Sampaio Corrêa, disse que ainda não chegou nada oficial do Vasco para ele, mas a gente sabe que o Vasco, o Inter também, quer esse jogador, porque é um jogador de muita qualidade, foi um dos melhores laterais da Série B. Ah, Léo, é jogador de Série B. Cara, ele tem muita qualidade. Quem conseguiu assistir os jogos do Sampaio Corrêa viu que tanto ele quanto o Gabriel Poveda foram dois jogadores que se destacaram bastante na Série B, para mim até podendo aumentar o nível, né, elevar o nível, saltar o nível, como a gente fala na linguagem dos analistas, para uma Série A. Então, obviamente, naturalmente, será um jogador que vai chamar a atenção. Mas nesse momento, o Vasco está aguardando toda a situação. Não vou ficar aqui criando esperanças, não vou ficar aqui falando, olha, fulano de tal tá chegando, fulano de tal tá isso, fulano de tal tá aquilo. O Vasco tá trabalhando muito no sigilo. Paulo Brax, hoje, quem quiser falar com o Paulo Brax, meu amigo, tá muito difícil falar com o homem, né? Inclusive, depois que acabou as reuniões aí da 77 Partners, o cara tá incomunicável. Tomara que ele venha com boas surpresas por aí. Mas enfim, tudo com o aval da 77. A 77 já fez isso no Genoa, trabalha muito no silêncio, depois faz um pacote de anúncios, faz muito explicado, trabalha tudo minuciosamente, e a gente espera que isso seja também o que aconteça no Vasco. Então é isso, agradeço a você que ficou até esse momento do vídeo. Se gostou desse estilo de vídeo, deixe seu comentário aqui, eu ficarei muito grato. E a gente bate papo aí nos próximos dias. Amanhã tem live, nesse domingo tem live. A gente vai conversar mais de Vasco aqui. Tamo junto, até a próxima, valeu!